Hoje a degustação é na Família Ulian, uma vinícola de Flores da Cunha que nasceu em 64, mas as três gerações da família ainda estão aqui, ó, presentes, contribuindo para esse legado. E agora a gente vai fazer a degustação na sala especial onde eles recebem os turistas para fazer essa experiência. E quem eu vou conversar aqui é a Carla Ulian. Vem com a gente. Um enólogo da nova geração, Eduardo Ulian. Cara, que prazer te encontrar aqui. 22 anos, bicho. Isso aí. E já no vinho, como assim, cara? Então, 22 anos, tô começando, né? Terceira geração da família. Tô tentando seguir os passos do meu avô, no caso do nono, e do meu pai, né? O nono italiano, e meu pai, o de Marco. O nono já produzia vinhos, né? Pelo que o senhor não falou. Na verdade, o bisnono foi quem ensinou ele a fazer a vinho. fazer vinho, né? Então é uma herança que tem nossos antepassados, né? Uma família de imigrantes italianos que veio da Legal. Serra Gaúcha. A gente começou plantando vinhedos aqui na meados do século passado e em 64 começou a vinificar, né? Mas aqui mesmo, Aqui mesmo, Flores da Cunha, Flores da Cunha. nesse local que a gente está. No porão lá. No porão lá, onde é que Exatamente, que demais. no porão lá. Então, chegaram aqui como pioneiros, né? Chegaram aqui desbravando realmente a Serra Gaúcha. Começaram a fazer vinho, começaram a plantar as uvas e foram desbravando um pouco da viticultura e também da enologia do Brasil, digamos assim, né? Começando, né? Mas o seu avô então plantava e vinificava uvas de mesa, né? Em Isso 64. aí, uvas de mesa, né? Foi o que começou, né, aqui em Flores da Cunha. Vocês ainda produzem? Até hoje a gente produz, Sim. Produz vinhos de mesa, o que sustenta a vinícola até hoje são os vinhos de mesa. 10% mais ou menos da nossa produção são vinhos e uvas viníferas, né? Então, o próprio Scottac, todo o resto, mas 10%? 10%. E você acha que no futuro isso vai ganhar mais proporção, então, Sim. o portfólio? A ideia é a gente aumentar a produção de vinhos finos e cada vez diminuir um pouco mais de mesa. É. Futuramente a ideia é trabalhar só com os vinhos finos. Vinhos finos. Ah, um dia então. Um dia. Será que vai ser você, seu filho, seu Não, neto? É você ainda. a ideia é que a nossa geração consiga. Essa geração. Exato, exato. Tem um futuro aí pela frente, Tem. né, Eduardo? Ah, o futuro é grande. O futuro é grande. Olha. Me diz uma coisa. Este vinho aqui, eu fiquei sabendo, sua irmã já me apresentou lá e falou: ó, esse está te esperando no decanter. Mas fiquei sabendo que ele tem uma história curiosa. Conta para mim. Cara, spotaccio. Spotaccio é uma palavra que vem do dialeto veneto, que é uma das heranças que a gente tem dos nossos antepassados. Não é uma palavra do italiano. Tá. Então, spotaccio significa porcaria. Porcaria! Olha isso! Porcaria. Porcaria! Algo que não presta, né? É que traduz como porcaria, mas na verdade é algo que não presta. Ah, colhi um Mas, spotaccio, não cara, tá presta. parecendo tão bom. Não tá? Mas e aí, conta pra mim. Cara, a história desse vinho se iniciou em 2012, primeiro Spotaccio 2012, que a gente está tomando agora 2017, no meio deles teve o 14. Em 2012 a gente comprou as primeiras barricas de carvalho Essas aqui. para a vinícola, né? Tá. E foi um grande desafio na época, porque a gente começou com as barricas, mas a situação do mercado era bem complicada, lesões atrás, entrar com o vinho nacional e tudo mais, ainda mais Sim. vinícola pequena. Isso lá para 2012, é isso? 2012, né? E a gente começou, vamos apostar e vamos tentar. É. Nisso, um amigo nosso em Caxias, chefe de cozinha, dono de um restaurante, ele chegou para nós e disse: Baulha, duas barricas para o meu restaurante. Eu quero. Eu quero. Tá. Não importa, faz o vinho aí, depois tu me entrega. Beleza, 600 garrafas, então, duas barricas. E a gente fez. Cabernet Sauvignon e Merlot, 50-50. Um ano e meio de barrica, né? Depois desse um ano e meio, olha, 2014 já, né? Porque desenvolvimento do vinho, depois do tempo de barrica, 2014. Cadê o vinho? E aí, cara, olha, ascensão da barrica, recém foi pra garrafa, o vinho tá muito tânico, tá pesado, é um vinho feito pra envelhecer. Tinha acabado de nascer. Exatamente, era uma criança. É.
E aí, não, quero tomar logo vinho. O que tu tá enrolando aí, né? Se o vinho é bom, é bom. É. E aí eu digo, bom, quis apressar a coisa. Quis apressar a coisa. E aí meu pai ligou o vinho pra ele tomar e ele pega a taça, gira, gira. E aí ele olhou pro meu pai e falou, não, quando me cobra esse potássio, você viu uma porcaria? Não presta? E aí meu pai, vai. Caramba, todo deve ser ouvir isso, cara. Pô, todo é investimento difícil que ele fez na época e tal, e não é que o vinho tava ruim, mas é uma coisa da tenicidade, da barreira e tal. E ele não agradou ele. E aí, final de contas, meu pai disse, ah, tu não quer essas garrafas? Eu falei, não, isso aqui eu não quero. E meu pai disse, ah, então vou tomar todo esse vinho aqui só de vai. Só vinho. 600 garrafas. Só 600 garrafas. E beleza, o vinho virou mesmo churrasco, vinho de churrasco no fim de semana. Ah, pega lá uma garrafa de espotáculo. Ele chamava carinhoso o vinho. Carinhosamente o de porcaria. Entendi. E beleza, final de semana pegava, abria uma garrafa, mas a gente tomava meio que, sabe, por tomar. Só... A gente tinha tanta vibe nessa história que, tipo, só tomava. Sim. E beleza. 2016, a gente lançou o L80. L80 é a linha intermediária aqui da vinícola. L80 é homenagem à localidade e à comunidade que a vinícola faz parte, né? Que é a linha 80. Né? E esses vinhos, então, eram o Pinot 2012, o Merlot 2012 e o Cabernet Sauvignon 2012. Pinot 2012 ainda tem aqui na vinícola, né? Sim, Pinot 2012, bem raro. É, pois é, isso é raro, cara. A gente ainda tem aqui, né? Cabernet Sauvignon e o Merlot, infelizmente, já não tem mais aqui na vinícola, quem sabe? Já foi. Por aí ele aparece. Mas o pessoal começou a vir aqui atrás das L80. Devagarinho o pessoal vinha aqui na que eram varietais ali, e enquanto o Spotaco era um corte. E foram os primeiros vinhos barricados que a gente lançou, né? Tá. Foram das barricas que a gente comprou. Tá. E beleza. O pessoal começou a vir aqui e voltei a encontrar meu pai, tomando uma garrafa de Spotaco, toda empoeirada, só com a bolha. E o vinho que tava ali no canto. É, e pá, se o dono da vinícola tá tomando vinho... Patinho feio. Exato. Patinho feio que tava ali. Eu digo, se o dono da vinícola tá tomando vinho, deve ser bom o vinho, né? O pessoal pensava. E aí meu pai disse, olha, eu gosto do vinho, o pessoal disse que é bom, que é Spotaco, não presta. E o pessoal vinha, tomava vinho e falava, não, esse vinho aqui não tem nada errado. Tava bacana. Tava assim, o patinho feio tava virando cisne ali. E aí meu pai ficava tipo, olha, cara, não sei se tá falando pra agradar, sabe? Tipo, eu não falava isso pro cara, não ficava na cabeça, sabe? E aí o pessoal, ah, posso comprar uma garrafa? Meu pai, não. Não sei se não, eu não tenho. Esse eu vou tomar 600. Exato. Né? Subsequente a isso, no caso, a gente fez o 14, no segundo das barricas, fez o 17. Foi fazendo esse potátil meio que pra nós, né? Uhum. E o tempo foi passando. 2018, minha irmã foi fazer o curso da BES, da Associação Brasileira de Sommeliers, tá, aqui em Bento. E nisso, na época, tinha o presidente da associação. Ele começou, e curioso mesmo, passar das vinícolas dos alunos e para ver como é que era, né? E mesma história, chegou aqui, meu pai tomando a garrafa de Spotaccio. Por que tá tomando isso aqui? O que é? O que aconteceu? E meu pai viu coisa, ah, isso aqui é Spotaccio, não presta, nem toma. E aí eu disse, não, mas eu quero tomar. E aí ele pegou, mesma coisa, pegou de novo, nariz e pensa, meu pai, pau, cara, ele tá achando horrível, ele não tá falando nada. Aí ele olhou pro meu pai e disse, quantas garrafas tem esse vinho? Aí ele disse, olha, cara, eu fiz 600 garrafas com isso. A gente ia tomando meio por tomar, eu troquei umas 450, 500 garrafas, isso já em 2018. E aí ele disse assim, quero todas as garrafas pra mim. Quero tudo, o quero presidente tudo. Da BES. É. Acho que o vinho não estava tão ruim, mas... E aí, meu pai, ah, como assim tu quer todas as garrafas? Eu falei, não, isso aqui é perfil do vinho Itália, isso aqui, tu coloca lá no tunel do baú, é rubro, não sei o quê. E meu pai, ah, pô, o cara tá viajando aí, sabe, tá falando demais. Mas ele falou com uma convicção, tipo, a gente ficou... Vamos ver vamos, então, né? Vamos dar essa chance. Beleza, meu pai chegou em casa, ele e a Carla na época chegaram emocionados. Ah, o cara falou bem, mas meio que ficou aquela coisa, será que é verdade mesmo? Beleza. Então meu pai fez o quê? Ele convocou a confraria dele, dos amigos dele. No meio dessa confraria, o próprio cara lá, que encomendou vinho lá atrás, convocou pra confraria. Ele fez uma janta, né? E nessa janta ele colocou 5 vinhos, 5 taças, cada vinho uma taça. E colocou 3 vinhos de tanque aqui da vinícola, comprou um Barô 2012 também, mesma sala do primeiro Spotaccio, e um Spotaccio. Fez as séries, deixou a janta acontecer, devagarinho o pessoal ia tomando vinho, ia comendo,
E no final da janta, meu pai chegou para eles e disse: olha, pessoal, eu quero sinceridade com vocês agora. Quero que vocês coloquem para frente a taça do melhor vinho. E no final, unânime. Ganhou de Barolo em 2012. Ganhou de Barolo em 2012. Que demais. E aí, meu pai... Ah, filha da mãe, o cara tava certo. Né? E aí, nisso, meu pai disse: olha, pessoal, vou apresentar os vinhos que foram tomados hoje. Aí ele falou: ó, três desses vinhos são vinhos de tanque, que eu vim, porque eles não estão prontos, né? Um desses vinhos é esse aqui. O Barolo. Colocou o Barolo em cima da mesa. E o pessoal: ah, esse aqui ganhou, não sei o quê. Aí meu pai: não, esse aqui foi o que ficou em segundo. Que ganhou até aqui, ó. E aí ele puxou, ó, que ganhou esse aqui. Colocou a garrafa toda empoeirada, só com a bolha, sem rótulo, sem nada. E o pessoal: mas que vinho que é esse aí? Ah, esse aqui é um vinho aqui da vinícola e tal. Aí nisso, o cara que tinha encomendado lá atrás, né? Levanta e disse: não, Leandro, então esse vinho aqui eu quero no meu restaurante, né? Se foi tu que fez. Agora não, né? Ah, tá, mas esse aqui que tu encomendou? Agora não. Né? Pô, e aí, pessoal, olha, esse aqui infelizmente não vai ter nenhuma gabarra. Você quer explotar? Vamos brindar isso aqui, ó. Que história, que história. Ó, vinhaço, cara. Isso aqui é vinhaço. Ah, o corte continua o mesmo? Como é que o corte tá? Continua o mesmo. Safra 2014, 50 Merlot. Um ano e meio de barrica, né? Tanto barricas de primeiro quanto segundo uso. Tá. Vinho vinificado normalmente, fermentação alcoólica e tudo mais, nada fermentado em barrica. O vinho já vai pronto para barrica. Para barrica, né? Para barrica já vai pronto. E esse aqui? E o 17 são 2 anos de barrica. E é Merlot, Cabernet Sauvignon também. 50-50. O que acontece? Sai da barrica, vai para a garrafa e ele fica nas caves bastante tempo. 17 é um lançamento agora, a gente lançou faz mais ou menos tá um mês. Tá pouco tempo, então. Mais ou menos um mês. Spotat é um vinho que precisa de envelhecimento, justamente para atingir o perfil que a gente quer. Que é um vinho com tanino bem aveludado, a madeira bem integral do vinho, a fruta bem madura, né? Então, claro... Total. Não, poxa, em 2017 sendo lançado agora... Exato. É isso, é evolução aqui. E ele tá muito macio. Sim. Muito macio. Complexo. Característica de vinho mais evoluído mesmo. Para quem curte, né? Característica de vinho já... De guarda, vinho com evolução. Né? É um vinho, assim, como vocês podem ver aqui, a gente colocou no decanter. Sim. Né? É um vinho que, claro, não é que precisa de decanter, né? Mas ele é um vinho que vai ter bastante na taça ou no próprio decanter. É um vinho que vai ficar aqui dentro, tu vai vendo que ele vai mudando, 10 em 10 minutos tu vai tomando, ele vai evoluindo. Então é um vinho com extrema complexidade. Sim. É um vinho com, olha... Bastante história. Muito bacana. É uma coisa que eu sempre falo, a gente só está aqui hoje por causa do Spotat. O Spotat foi o vinho que abriu os nossos olhos para tudo isso, para vinho fino, para vinhos de longa guarda, para vinhos de alta gama, porque durante muito tempo a gente fazia vinho de mesa, fazia os vinhos finos. Vinhos finos a gente faz desde 2001, mas a gente fazia vinhos mais entrada e tal. E o Spotat foi o que abriu o nosso olho. Cara, É possível. Vamos acreditar no nosso trabalho. Sabe? E hoje vocês fazem outros vinhos, né? Esse aqui, lógico, é o ícone da vinícola, o vinho mais evoluído, mas vocês fazem vinhos jovens também, sim, que o pessoal pode vir aqui provar, né? É, os vinhos, os ícones, a gente sempre dá guarda a eles. Tá. Esse é o perfil que a gente gosta. O perfil da Urian. Da Urian. É deixar, guarda. É lançar o vinho no mercado já com a evolução dele. É, eu tenho uma filosofia que quem tem que guardar vinho é a vinícola. Show, isso é legal, né? São todas as vinícolas que fazem isso. Essa é a filosofia que eu tenho, quem tem que guardar vinho é a gente, quem, o cliente tem que comprar e tomar. Né? Fica a dica, hein, galera, porque tem um vinho mais evoluído aqui, ó, o Eduardo. E é verdade, porque, cara, a gente tem bastante acidez aqui na serra, a gente tem tanino, a gente tem álcool, claro, não dá tanto que o europólico, sim. Mas o que importa mesmo para a evolução, pelo menos na minha filosofia, é a acidez. É isso aí. E conforme o tempo passa... Frescor, né? O que tem que estar vivo. Exato. E, cara, a gente tem o Spotat 2012 ainda aqui na vinícola. Spotat 2012 é só para quem vem na vinícola. Ah, só para cá? E o Spotat 2012 nunca saiu da vinícola, só para quem vem aqui. E, enfim, dá vidríssimo vinho ainda, vinho de 11 anos e... Vamos ver se a gente consegue abrir uma garrafinha aí. E olha só, agora a gente vai para um lugar também especial aqui da vinícola, o restaurante,
Porque eu sei que tá esperando a gente ali um Menarosto, né? O clássico Exato. Da região aqui, Exato. Né? Com codorna, porco, coelho, codorna e galeto. O galeto é um negócio seria o frango, né? Bora provar? Bora provar. Bora. Vamos lá.